galera, beleza? Tá falando aqui é o Vampiro Fubá, o Jaya. Seguinte, cara, todos vocês já sabem que pertence ao mundo do videogame aí, né? E vocês estão sabendo, vai rolar o UFC no mundo do videogame. Vai ser um desafio do ridículo do Nemes contra o Spandio. O Nemes é um jogador das antigas aí, joga pra caramba, é escroto, mas joga pra caramba. E o Spandio faz poucos anos que ele joga, mas tem se saído muito bem nos últimos tempos. Eu tô gravando esse vídeo aí só pra desejar boa sorte pra esse ridículo. Quero ver o bicho pegar. Por mim, eu gostaria que os dois perdessem. É isso aí. Um beijo. Amo todos vocês aí. Beijo pra galera do Soa. Olá, galera. Tudo bem? Eu vim falar aqui pra vocês agora da luta entre o Spandio e o Nemes. É, essa luta da UFC, eu acho que essa rixa entre os dois, elas começou no treta, né? Porque o Nemes ficou sabendo que o Spandio cantou o Venâncio. Ele ficou bastante irritado. Chegou no campeonato e em Manini, eu acho que foi em Mauá, né? O Spandio, eu acho, foi do status X e perdeu os 4 rounds. Né? E o Spandio resolveu pedir a revanche devido ao Nemes e ter roubado o Venâncio e, né, e ter ganho essa luta, né? Os dois estão nessa briga danada, né? Já o Nemes, eu acho que o cara precisa de ser um pouco mais humilde. Eu acho que a humildade não faz mal a ninguém. E assim, né? O importante é que isso está causando um conflito na nossa comunidade, né? Não são as duas pessoas mais queridas, mas são membros da comunidade. Eu, se eu tivesse em São Paulo, eu pegava o Guilherme e dava nos dois uns tapas na cara e umas butinadas pra eles aprenderem a virar homem. É, amigos, a coisa no Street Bones Fighters tá pegando fogo, viu? Duras trocando várias farpas com Spandio. Vamos ver qual é que vai ser essa luta aí. Eu não imagino como seria uma luta dos dois, cara. Duras já meteu o louco, xingou Mauá, Spandio já xingou a mãe. Diz que vai defender Mauá com todo o orgulho mauaense que lhe pertence. Façam suas apostas. Que se for essa porra aí, valeu. Fala galera do WhatsApp do Street Monk, beleza? Bem, essa luta do Spandio e do Nemes promete pra caramba, viu, mano? Conheço os dois jogadores pessoalmente, vi a evolução principalmente do Spandio, o cara ficou cada vez mais forte, melhorou bastante seu jogo. Então eu tô esperando uma luta muito top. Nem que a gente já sabe que o cara é forte, né? O cara já manda muito bem aí, já faz tempo, né? Agora o Spandio também tá começando a se revelar um grande oponente, né? Se tornando aí um adversário formidável aí pra algumas pessoas aí, né? Então, Spandio e Nemes, ó, muito boa pra caramba. Abraço. E aí, amiguinhos, aqui quem fala é Gigi Lures, o cansado da PSN e Live. Tô aqui pra dizer que percebendo que vai ter um confronto dos deuses, meu grande amigo Nemes contra o meu pupilo Spandio. Então, infelizmente, Nemes, apesar de ser meu grande amigo, eu vou ter que torcer pro meu pupilo, que é o meu amigo Spandio. Então, inclusive, vou ter que dar até umas dicas específicas para jogar contra você. Mas, enfim, boa sorte aos dois jogadores. E, inclusive, fiquei sabendo que o Spandio está super cotado para ser campeão da Revox 2014. Então, vai ser uma super luta, né? Uma melhor de 10. E quero ver o circo pegar fogo. E até a Revox, rapaziada. Estarei com vocês aí. Um abraço. Quem? Quem? Nameless? Não, conheço não. É de Mauá? Fala aí, galera. Eu sou o Marcel, faço parte do grupo do WhatsApp dos Street Monks Fighters. Tá uma reunião dos amigos aí que jogam Street. E tá rolando uma treta cabulosa lá no grupo, cara, entre dois dos nossos amigos. Que é entre o Wilker, mais conhecido como Spandio, e o Rodrigo Puras, mais conhecido aí nas bandas como Nameless Vida Bandida. A treta começou um falando do outro aí, que eliminou no tal torneio, que te dei 2-0, te dei um perfect, te pagou uma coca, né? Então, pra decidir mesmo isso aí, botar em pratos limpos aí,
A gente tá fazendo uma FT aí, pegada, pra provar quem é quem, quem vai ser o melhor, quem vai dar em quem, tapa na cara, né? Então eu vou ficar meio neutro na torcida aí, porque são dois amigos meus aí. Mas falando francamente, eu acho que quem vai ganhar vai ser o... não sei, cara. Vamos pra porrada aí, vamos ver o que vai acontecer. Falou! Nemes e UFC expande. UFC Nemes. UFC. É um querendo bater no outro. 5 pontos, vai ou não? Hã? É. Quem quiser. Olha o Cleiton. Eu caso sendo o expande. Cadê? Vamos agora, filho. Vou passar minha conta já aí, o Cleiton. Na moral. Já vou passar a conta pra você depositar ali, meu. É, o Nemes falou que você não tem nem dinheiro, Cleiton. É, tem nem dinheiro. Tem um cara da macete aqui, não vou apostar mais não. Sai fora, meu. Tá tomando macete. Já aprendeu aqui, comigo essa aí. E aí, vai ou não, filhão? Então beleza, tá apostado. Já expande, meu. Apostei 5 contas aqui com o Binop. Binop no expande e eu no Nemes. E aí, Lepistela, quer apostar mais 5? Quer apostar mais 5 ou não? Hã? It's the battle of the eu posso no Nemes. Quer... É a luta do ano. É, eu e você aqui, filhão. Vamos ou não? Vai ou não? Passou? Ah, Lepistela aí, mano. Lepistela deu pra trás aqui. E a luta mais esperada do ano, mais que... O cara foi de matoto, agora eu vou perder 5 pontos mesmo, velho. Foi de matoto. Só uma luta pra salvar aí. É, tem 5 médio, é verdade. Tem 5 médio, pelo menos aí. Dá pra... And the battle continues. Fight! É do grupo do WhatsApp aí, monte, tá brigando. Tá na farofada ali, bicho. Tá brigando há muito tempo já. O Spud falou que ele perdeu por dentro, não foi pro Neto também, porque ele parou o e zoou a luta. Essa é a farofada que vocês perderam. Empatou a luta aí. Mas o Greb passou ali do lado, hein, mano? Agora não, pressão do stand, tentou overhead, derrubou. Ah, mais o Nemelis também, hein? Olha o Greb. Ih, caramba! Aí tá tudo igual! Ih, caramba! Meu 5 conto indo pra casa do chapéu. O Spud jogou óculos escuro! Óculos escuro, saca! Botou óculos escuro aí! Ixi, aí fudeu pro Nemes agora, hein, mano? Caralho! Tá abalado, tá bom! Abalou! Não abala nem mesmo, não, caralho! Tem 5 conto aí, seus porra! Vai se fuder! Aí não vale não, mano! Se o cara jogar. Belo, mano. Belo essa ali do Nemes. Olha, perdido. Tá complicado pro Spud agora, hein, mano. Vou acertar outro. Tá outro é pra conseguir alguma coisa. Tá nem de outro, olha isso aí, ó. Os caras falou pro Nemes aí, mano. Eita porra! Tá difícil, galera. É o UFC. Tá difícil. É o UFC 132. Fudeu, galera. Ih, caralho. Fudeu, galera. Fudeu. E o... Aí. Sai fora. Segura aí. Só tem Blanca. Só tem Blanca. Ih, caralho!
Perdi 5 pontos pro Binoc. Achei que ele é de blanca. Tá, mas achei que ele é de blanca. Eita porra! Essa luta, galera. Daigo acabou de me ligar aqui, galera. Daigo. Pressão do Nemesis aí agora. Nossa. Maluco! Belo grab do Stone ali, mano. Tô mesmo. Aí é desespero. Tá complicada a situação. E eles pesaram igual o UFC aqui, galera. O Nemesis tirou a roupa. Pesou aqui. O Stone também. Ih, ela escapou bem os coisas ali, meu. Spand treinou 10 anos pra match aí. Duas vezes escapou ali o Spand. Como de grande já matou. Isso dói, hein? Trocou. Mas tá bem, né? Match point ali. E o Saka tá perto de perder. 5 pontos, velho. This match decides the winner. Fight! Você é louco, velho? Sou mais um dia. Aí, ó. Tem o WhatsApp? Tenho. Depois eu calcular o nome. Juro bem do macete aqui. Match point pro Spand, hein? Pega o crossbow do Nemesis ali. Dropou o fogo. Nossa. Tá complicado. É ultra! Meu, esse Nemesis é doidão, velho. Mas o Nemesis é uma mãe também, meu. Tá na tremedeira do Ratex aqui, velho. Oi? Ele tentou dar o super e cair no ultra. Ele vai sair direto. Caraca! Que mal, back do Spam, velho! Caraca! Vou ter que pagar 5 contas! Vou ter que pagar 5 contas aqui, mano! Mas é, vim de... Mas ele é de bronca, né, caralho?